Como que ficou o nosso escondidinho de carne seca? Agora eu vou cortar para vocês ver como que tá. Olha isso aqui. Agora eu vou pegar aqui um garfinho pra gente fazer isso aqui. Olha isso aqui, gente. Olha que maravilha. Agora eu vou experimentar. Olha que gostoso esse escondidinho de carne seca. Nossa. Olha isso, gente. Nossa. Ó o requeijão aqui. Embora fazer essa delícia. Muito bom. Vamos fazer passo a passo esse escondidinho de carne seca. Gente, olha o que você vai precisar para fazer essa delícia. Mandioca cozida. Cozinhei a mandioca na mesma água que eu cozinhei a carne seca. Pimentão verde. Queijinho mussarela, cebola, temperinho, aqui tem salsa, alho desidratado, manteiga e salsinha fresca. Aí eu vou colocar creme cheese e creme de leite. Olha o que você vai fazer. Eu vou amassar essa mandioca que tá, olha que maravilha. Cozinhei bastante ela, bastante mesmo. Aí, o que que você vai fazer? Depois que você amassar bem, você vai colocar um pouquinho de creme de leite, um pouquinho de sal para ver se não tá no ponto, como a gente cozinhou na carne seca, com a mesma água. Aí você vai dar uma olhadinha. Olha isso, gente. Olha que lindo. Eu não amasso muito, não, porque é gostoso ficar uns pedacinhos, né? Fica muito gostoso. Aí aqui, olha como que ficou. Dá pra ver, Mai? Eu vou vir colocar o meu creme de leite e vou mexer. Ó, gente, coloquei o creme de leite aqui, dei uma mexidinha, eu vou reservar e agora eu vou temperar a minha carne seca. Vamos lá? Gente, eu coloquei um fio de azeite aqui. Agora eu vou colocar uma colher de manteiga. Gente, só que fica simplesmente uma delícia. Vou jogar aqui a minha cebola. Eu vou esperar dourar um pouquinho e já volto com vocês. Ó, gente, agora eu vou jogar o pimentão. Olha que lindo essa cor. Vou deixar ele cozinhar um pouquinho aqui e já volto com vocês. Gente, agora eu vou vir com a carne seca. Olha que linda que tá a nossa carne seca. Agora eu vou deixar aqui um pouquinho e já volto com vocês. Gente, agora eu vou colocar. Aqui tem alho desidratado e salsinha. Olha isso, minha gente. E aí eu vou também colocar um pouquinho de cebolinha e de salsinha fresca. Combina muito, né? Olha, gente, como que ficou. Agora a gente vai montar. Vamos embora montar? Olha, gente, o que que eu vou fazer? Eu vou colocar o nosso purê aqui com os pedacinhos. Olha isso. Ai, gente, eu amo esse escondidinho aqui. E se você fizer isso agora pro seu Natal, nossa, o pessoal também vai amar, eu tenho certeza. E o que que eu vou fazer? Eu vou colocar
Olha o que que eu vou colocar aqui. Coen X. Eu já compro esse grandão, porque eu faço bastante. Aí eu faço assim, ó, gente. Bem caprichadinho mesmo. Isso aqui é carne seca que caiu aqui. Aí, eu venho no capricho, sabe? Colocando aqui. Aí eu coloquei a carne seca, aí eu venho com queijo aqui no meio também, gente. Olha que delícia que fica. Aí eu coloquei, gente, assim. Agora eu vou vir com o restante do nosso purê de mandioca. Tem, na sua cidade, como que é chamado? Tem lugar que é aipim, né? Aqui é mandioca, conheço como mandioca. Mas como a minha mãe é da Bahia e meu pai é mineiro, ele fala que tem outro nome, né? Aí o que que eu faço, gente? Eu espalho bem. Eu espalho bem aqui, ó. E o que que eu vou fazer agora? Eu vou vir com Coen X aqui, ó. Em todo lugar, e eu venho com a colher e vou espalhar. Bem caprichado, né? Você falar assim, nossa, bem gostoso mesmo. O pessoal falar assim, gente, o que é isso? Comer aí na sua casa e não esquecer. Tem gente que fala assim, nossa, Mari, eu tô com a vontade de almoçar aí na sua casa. Eu nem sei porquê, né? Aí eu faço assim. O meu queijo. Vou colocar aqui, ó. Aí eu termino aqui, ó, gente, que pra ficar bem bonitinho, né? Vai derreter mesmo. Aqui. E agora eu vou levar pro forno. Olha que delícia. Gente, olha que delícia o nosso escondidinho de carne seca. Olha isso. Olha isso, gente. Olha o requeijão. Olha que gostoso. Olha isso aqui. Gente, olha que delícia. É puro queijo e puro carne seca. Tá muito gostoso. Tá bem quentinho. Nossa, muito bom. Muito bom mesmo. Muito gostoso. Uma delícia. Uma delícia. Vale muito a pena você fazer esse escondidinho. Os seus convidados vão amar. Olha isso, gente. Olha isso, que gostoso. Demais. Amado, o importante mesmo é Jesus Cristo no seu lar, na sua família. Muita alegria, muita paz, saúde. O importante mesmo é ter paz, né? Não só no dia de Natal, mas todos os dias. E você é muito importante para Deus, tá? Você é querida do Senhor. Não desanime, não fique triste, né? Eu sei que as coisas não estão fáceis, tem momentos que a gente se entristece, mas lembre que o Espírito Santo
É o nosso consolador, a nossa alegria, que o fruto do Espírito também está com você, né? Que é paz, benignidade, bondade, domínio próprio, mansidão, e assim vai, tá bom, gente? Espero que vocês gostem. Dê um joinha que ajuda muito o meu canal. Compartilhe essa receita, tá bom? E um Feliz Natal e até a próxima receitinha. E faça, que tá simplesmente uma delícia.